voava rio abaixo, atrás de uma mariposa amarela, e sentiu-se tão atraída pela cintura estreita da cana que parou para falar com ela. Moça Marte! Disse a andorinha que gostava de ir direto ao assunto. E a cana fez uma penha. E assim ela voou à sua volta, tocando a água com as asas e fazendo ondulações prateadas. Esta era a sua forma de fazer a corte e durou todo o verão. Só que já não ia a tempo, então decidiu ir procurar um abrigo e assim pousou entre os pés do príncipe feliz. Dá-lhe o micro. Tenho um... Dá-lhe o micro. Tenho um quarto de ouro. Um quarto. Mas quando estava a pôr a cabeça debaixo da água, da asa, uma enorme gota de água caiu-lhe em cima. Caíam pelas suas faces douradas. A sua cara era tão linda à luz da lua que a pequena andorinha ficou cheia de pena. Tenho de procurar uma boa chaminé. Quem és tu? Sou príncipe feliz. Então por que estás a chorar? Molhaste-me toda. Quando eu era filho e tinha um coração humano, mal sabiam que eram lágrimas, pois vivia num castelo. O castelo tinha grandes muros e eu nunca me preocupei em ver que estava do outro lado. O problema é que do outro lado estava uma grande miséria. Como morri, colocaram uma coluna muito alta e agora consigo ver toda a fieldade e toda a miséria da minha cidade. Então não é feito de ouro maciço? Ela era muito educada para fazer comentários pessoais em voz alta. Mas lá longe, numa rua pequena, há uma casa pobre. A janela está aberta e eu consigo ver daqui uma mulher sentada a bordar flores de paixão num vestido para a mais bela dama de honra da rainha vestida no próximo baile da corte. No canto da cama, no canto do quarto, está uma carta. Tenho um filho de uma menina pedir laranjas, pois estava doente. Comodamente instalada. Depois, volto a pegar à volta da cama, colocando uma certa aragem com as asas para refrescar a fronte do menino. É um gato. Que mosquinho! Deve estar a molhar. A mãe foi vender o rubi à orivesaria. Bom dia! Gostaria de vender este rubi? É muito precioso! Amanhã estou a cá o dinheiro! Obrigada!
alguma coisa. Tens alguma mensagem para o Egito? Eu vou mesmo. Amorinha, amorinha, pequena amorinha, fica comigo, só por esta noite. E se a minha mensageira? Estou à minha espera no Egito. Mas, amorinha, está o rapaz no final da cidade. Está no sol comigo. Está a fazer uma peça de teatro. Mas como é muito bom, tenho fome. Não, não consegue acabar. Está com os livros enfiados na cabeça. Na cabeça enfiada com os livros. E por isso não devia entrar. Está bem. Eu vou ser a dar uma sujeira só por esta noite. Vai me dar outros rubinhos? Ai, mas eu não tenho mais rubinhos. Podes levar? Podes levar? As minhas chaveiras são muito raras, trazidas há 100 anos do Egito. Este vai ficar cego. Faz mal, madrinha, mas eu tenho que ir a ti comigo. Está bem. Madrinha, levou as suas filhas ao portão para ele a se irem vender à orifesaria. Vou vender. Agora vai, amiga. Finalmente vou começar a dar valor. Bom dia. Bom dia. Gostaria de vender estas sofias. São muito preciosas. Amanhã estará cá o dinheiro. Obrigada. O dia passou e o telefone passou. Estou. Estou. Já está cá o dinheiro. Obrigada. Boa tarde. Boa tarde. Sim, primeiro boa tarde. Muito obrigada. Ai, confiança. Andorinha, vou para junto do Cristo. Agora ele já vai buscar uma carta. Mas a outra. Andorinha, Andorinha, pequena. Ai, que jeito. O que eu gostei mais foi da barba dele. Não consigo mexer. Por favor, dá a barba dele logo. Que eu gostei mais do que da barba do Miguel. As pessoas que mais precisarem. Oh, espanta. Um espanta. Nem na loja dos 300. Espanta. Da vida. Da vida. Aí o Miguel acaba. Mas quando acordou de manhã, voltou-se branco. E depois de estar levantado, caiu novamente. Tinha morrido. O vivente passou por lá e disse: temos de fazer um prego que proíba os pássaros de morrer aqui. Então, o presidente levou uma andorinha para queimar e o seu ajudante levou um príncipe feliz. O príncipe feliz queimou todo, menos o seu coração. Passou por cá um anjo que Deus pediu para lhe levar as duas coisas mais preciosas daquela cidade. Thank you.